Salve, salve, rapaziada! DJ Ruivo aqui diretamente da MB Music, Laboratório Secreto, Estúdio 1. Estamos recebendo diretamente da Zona Leste, Johnny MF. Satisfação, Zona Leste, tamo junto, misturado. E aí, Johnny? Opa, salve, DJ. Johnny MF, o que quer dizer MF? Então, na verdade, como se fosse uma brincadeira, DJ. Porque eu perdi o cabelo, então eu fiquei parecendo o malvado favorito. Ah, mas aí abreviaram. Mas colocou no Johnny MF. Ah, tá explicado. Toda sigla tem um significado, né? Tem que perguntar, né? Não sabia? Certo. Legal. Ô, Johnny, você é músico, você toca bateria. O Johnny falou que toca bateria, toca guitarra, teclado. Como começou essa tua onda com a música, assim, o teu interesse com a música? Sim, aos 6 anos de idade, DJ, eu virei músico oficial de uma igreja que eu ia. E dos 6 aos 14 a gente tocou nessa igreja, depois a gente... É incrível, né, mano? Desculpa até te interromper, mas é incrível a formação de músicos na igreja, né? Sim, sim. É impossível ter músico ruim, né? É verdade, é verdade. E daí então, desde os 6 anos, a música faz parte da minha vida. E você toca ainda? Sim, sim. A música, ela vem comigo desde essa época, minha mãe também é música, né? E então assim, a música sempre fez parte da minha vida. Mas vem de berço, né? Sim, vem sim. Dos pais. E né? Hoje, aos 36 anos, eu tô aqui tendo a honra de... Estar aqui no seu estúdio, conhecendo você. Legal. Já acompanhava há muito tempo, DJ Ruivo? Eu já vim acompanhando já um tempo. Legal. Já vi você no Raul Gil também. Pô, legal. E foi você que eu escolhi pra fazer meu trampo. Da hora. Boa satisfação. Satisfação. Vamos estar gravando 3 músicas legais. Eu gostei particularmente de 2 assim que eu achei bacana mesmo. Top. Não que a outra não seja legal. Mas tem 2 ali bacana. A gente vai estar gravando aí, lançando no Spotify, em todas as plataformas digitais, na página do DJ Ruivo, no canal do DJ Ruivo, tá bom? Pô, legal. Essa é a divulgação aí, tá bom? O contrato tá assinado aí, vamos lançar o trampo, certo, meu parceiro? Demorou, fechou. Ó, a câmera é tua, quem tu quiser agradecer aí, fica à vontade, mano. Bacana, DJ. Bom, galera, eu só quero agradecer primeiramente a Deus por tudo e por essa oportunidade de estar aqui, conhecendo um monstrão aqui da Baixada, é o DJ Ruivo. E agradecer a Deus, a minha família, tá? Principalmente minha filha Monique, que tá comigo hoje aí, que é companheira, cara, parceira. É tua filha, cara. Achei que era filha, tua esposa. É minha filha, parceira de tudo. E é isso. Já vai ser, logo logo vai ser vovô, cara. Que Deus abençoe vocês aí, todo mundo tá assistindo. Legal. Na Zona Leste, abençoe aqui. Legal. O Johnny, a filha dele, a família. E que esse som aí abra os teus caminhos. Pô, na música aí. Que você... Sim. Realize aí teus desejos, teus planos. Valeu, aí, que Deus está no comando. Fechou. Certo, irmão? Demorou, salve. Johnny MF, DJ Ruivo, Terrotos Modinha, obrigado São Paulo, obrigado Brasil. Tamo junto, é o mundo. DJ Ruivo, nova era, fudeu. Pou! Vale. Oh!